Olha, um estudante ficou ferido com golpes de faca durante uma briga generalizada num bar na Savassi, aqui na capital. Ele está internado no Hospital João 23, viu? Garcia Júnior, conta pra gente. Esta imagem de celular mostra Roberto Valente de Oliveira, de 26 anos, chegando ao pronto-socorro do Hospital João 23. Ele recebeu o primeiro atendimento do SAMU. Um dos três golpes de faca perfurou o pulmão do jovem, que está internado. A vítima estava com mais três amigos nesse bar da Savassi, na região centro-sul da capital. Por volta de 13h30 da manhã, houve uma briga generalizada, seguida de roubo. Quem teria provocado o tumulto e a confusão saiu daqui levando carteira e celular dos frequentadores. Ainda não foi possível identificar os suspeitos e saber como tudo começou, apesar do local ter câmeras de monitoramento. As imagens estão um pouco prejudicadas pela qualidade da câmera. Contudo, percebe-se que, por ser uma região de bares, aqui região de Savassi, tinha um público considerável de frequentadores. Então, nesse contexto aí, a gente verifica-se que a ação aí se deu em virtude de um grande volume de pessoas no local. A Polícia Militar pede para as pessoas terem uma atitude mais preventiva. Evite, nos locais de aglomeração de pessoas, ficar expondo aparelhos celulares, deixando objetos visíveis no interior de veículos. Tenho que criar medidas de autoproteção.